unidades marinhas. Esperando por você, Rico. Vamos.
Pirados americanos aqui, mas não. Dias.
No banco de trás desses capangas do exército. Roube o carro e salve o... Contato inimigo. Unidades convergir para estas coordenadas. Rápido! Antes do general. Agora meus aliados podem avançar. Caramba! Então senti.
melhor ideia que tive hoje. Tropas adicionais a caminho. Thank you.
Voice! Vocês não vou ainda no encontro. Isso não vai ver. Certeza que quer fazer isso? Thank you.
Ponte. Toscos. Amigos da rebelião livraram Rosa da presença M. Continuaram. Ei, Rico! Aqui! É você, Rico! Vem cá! Me ajuda. Minhas... Parou a caminhada. Pode me ajudar? Por favor, me ajude a chegar até lá.